Se a vida tivesse uma tecla de controle, esta seria a melhor escolha. Dê um pause. E veja, não quer dizer que a vida vai parar. Ela continua. Precisamos superar esse momento difícil que só será vencido com a união de todos. E o governo está fazendo a sua parte, cuidando dos capixabas. Dar uma pausa agora é para estarmos juntos novamente o quanto antes. É momento de ficar em casa, de proteger e estar protegido para que a única coisa que se espalhe seja a solidariedade. Nossas praias, montanhas, praças e paisagens estarão aqui, esperando por você. Fique tranquilo. E também os abraços e apertos de mão. Essa distância momentânea não vai nos afastar. Vamos atravessar isso juntos, cada um em seu lugar. Governo do Espírito Santo. Se a vida tivesse uma tecla de controle, esta seria a melhor escolha. Dê um pause. E veja, não quer dizer que a vida vai parar. Ela continua. Precisamos superar esse momento difícil que só será vencido com a união de todos. E o governo está fazendo a sua parte, cuidando dos capixabas. Dar uma pausa agora é para estarmos juntos novamente o quanto antes. É momento de ficar em casa, de proteger e estar protegido para que a única coisa que se espalhe seja a solidariedade. Nossas praias, montanhas, praças e paisagens estarão aqui, esperando por você. Fique tranquilo. E também os abraços e apertos de mão. Essa distância momentânea não vai nos afastar. Vamos atravessar isso juntos, cada um em seu lugar. Governo do Espírito Santo. Nossas praias, montanhas, praças e paisagens estarão aqui, esperando por você. Fique tranquilo. E também os abraços e apertos de mão. Essa distância momentânea não vai nos afastar. Vamos atravessar isso juntos, cada um em seu lugar. Governo do Espírito Santo.
Se a vida tivesse uma tecla de controle, esta seria a melhor escolha. Dê um pause. E veja, não quer dizer que a vida vai parar. Ela continua. Precisamos superar esse momento difícil que só será vencido com a união de todos. E o governo está fazendo a sua parte, cuidando dos capixabas. Dar uma pausa agora é para estarmos juntos novamente o quanto antes. É momento de ficar em casa, de proteger e estar protegido para que a única coisa que se espalhe seja a solidariedade. Nossas praias, montanhas, praças e paisagens estarão aqui, esperando por você. Fique tranquilo. E também os abraços e apertos de mão. Essa distância momentânea não vai nos afastar. Vamos atravessar isso juntos. Cada um em seu lugar. Governo do Espírito Santo. Bom dia! Sejam bem-vindos ao Café da Manhã com a Orquestra. Hoje nós vamos falar de um instrumento que não é tão comum. Trata-se do fagote. O nome talvez venha do italiano fagotto, que significa feixe, embrulho, isso devido ao formato do instrumento. E quem vai nos contar mais histórias e também nos mostrar o som desse instrumento, assim como as melodias, será o fagotista Davidson Vasconcelos, que fará um amplo painel que passará pelo clássico, pela bossa nova, pelo chorinho, pela música de Villa-Lobos, Francisco Mignone e muito mais. Vamos participar da campanha ES Solidário? Vamos lá, acesse o site coronavírus.es.gov.br/ES Solidário e vamos fazer as nossas doações. Pode ser em dinheiro, em cestas básicas, serviços, kits de limpeza e de higiene pessoal. E lembro de apoiar também o Hospital Evangélico de Vila Velha, que precisa da nossa ajuda. Tem uma vaquinha online disponível e vocês podem ver através do site www.evangelicovv.com.br. Vamos ajudar e vamos fazer a diferença.
Olá, bom dia a todos. Tudo bom? Estão me ouvindo bem, galera? Coloque só um sinalzinho para eu saber que vocês estão me ouvindo bem, beleza? Bom dia, eu sou o Davidson Vasconcelos, como o maestro já disse, fagotista da Orquestra Sinfônica do Estado do Espírito Santo, e é um imenso prazer estar com vocês aqui nessa manhã, tá bom? Antes de mais nada, eu queria fazer alguns agradecimentos, né? Agradecer ao nosso governador, Renato Casagrande, ao secretário de Cultura, Fabrício Noronha, ao maestro, Helder Trettinger, e a equipe de marketing também da Secult, a Aline Dias, da Danilo Ferraz, a Érica, todo o pessoal que está por trás das câmeras, né? Que está por trás de uma câmera, né? Que são as nossas lives e a gente não vê. E também a parceria da TVE, né? Porque tá conosco aqui até às 9 horas. Então, uma parceria que o pessoal pode ver pelo Instagram ou pela TV Educativa. E a você, né, público amigo que está nos assistindo, seja aqui no meu Instagram, ou no Instagram da Secult, ou no Instagram da Osis, pelo Facebook ou pelo YouTube. E como o maestro falou também, vamos incentivar as doações para o ES Solidário lá no site coronavírus.es.gov.br/ES Solidário. Faça suas doações. Se você pode, você pode doar dinheiro, serviço, cesta básica, kit de limpeza, higiene pessoal, tá bom? Hoje nós vamos falar desse instrumento aqui maravilhoso, que se chama, né, não é muito conhecido, mas se chama fagote. E eu quero mostrar para vocês a versatilidade desse instrumento. Nós vamos passar aí pela bossa nova, pelo choro, pela música clássica. E espero que vocês gostem. Eu vou tocar uma música aqui. Se vocês souberem, no final eu falo o nome aí. Quem souber, coloca na descrição aí o nome desse chorinho. Já adiantei, ó. É um chorinho aí do Jacó do Bandolim. Thank you.
isso aí, galera. Doce de coco. Aí, galera, tá participando aí. Obrigado por estar aqui no Instagram. Danilo, abraço. Delfonso. Deixa eu ver mais quem. Samuel. Ó, a minha sogra lá do Rio de Janeiro. Muito obrigado, galera. Elane, Hidratório. E esse chorinho, por que que eu toquei esse chorinho? Porque ele me faz remeter o meu passado, sabe, gente? Eu não podia me falar um pouco da minha trajetória na música. Eu comecei, na verdade, na clarineta, né? Alguns amigos sabem, conhecem a minha história. E no ano de 2000, eu comecei a tocar clarineta lá na banda do Colégio Salesiano, um colégio tradicional, né, de banda, lá em Niterói. Eu era de um projeto, que ainda existe, projeto Oratório Mamãe Margarida, que é um projeto social que existe dentro do Colégio Salesiano. E nesse projeto, uma das professoras, né, que eu tocava um pouquinho de flauta doce, assim, muito pouco. E ela viu, ela falou, olha, você tem talento para música, existe uma banda aqui na escola, você quer tocar um instrumento? Eu falei, eu nem sei que instrumento eu quero tocar, eu não conhecia nada. Então, aí lá no oratório existia um amigo meu que tocava um instrumento na banda já. Eu falei, eu fui lá na banda, falei, eu quero tocar o mesmo instrumento que ele toca. Aí ele tocava clarineta. E aí nessa banda, no ano de 2000, né, tem essa carinha de novo aqui, mas são 20 anos já fazendo música, né? Nós estamos em 2020 e é 20 anos fazendo o que a gente gosta, né? Que eu gosto. E aí, nesse ano, eu comecei a tocar clarineta lá na banda, com o professor Jorge Helen e o mestre Afonso, né? Saudoso mestre Afonso. E lá eu fui, né? Tocando na banda, viajando e tal, curtindo, legal viajar com a banda e tal. E aí eu bati um estalo assim, uma hora eu falei, acho que vou seguir essa carreira mesmo, né? E aí eu comecei a estudar com o professor Thiago Tavares, depois fui para o Colégio Vila Lobos, né, um curso técnico que existe lá no Rio de Janeiro ainda. E cheguei a fazer faculdade, acredite se quiser. Eu fiz uma parte da graduação na clarineta, né? Só que aí no meio do curso, o que aconteceu? Porque eu tinha muita dificuldade financeira, né? Vamos falar assim, ser sincero, né? E aí o professor viu isso e falou, cara, por que você talvez não estude fagote? Porque o fagote, você vai ter um retorno mais rápido, não que seja mais fácil de arranjar trabalho, mas assim, na clarineta você balança uma árvore e vai cair, né, uns 30 clarinetistas, flautistas. Então ele viu essa necessidade, me ajudou muito, né, o professor Cristiano Alves, que foi meu grande professor lá na faculdade. Fiz aula na faculdade também com o Ricardo Ferreira, no primeiro período, e depois o Cristiano, ele me auxiliou nessa parte. E aí eu troquei, eu abracei a ideia e troquei no meio do curso para tocar clarinete, troquei de instrumento, né? Minha esposa, na época, noiva, ficou quase desesperada. Gente, eu quero casar, esse cara vai trocar de instrumento, né? Mas aí ela, né, me ajudou a... abraçou a causa e graças a Deus deu certo e nós estamos aqui no fagote até hoje trabalhando, fazendo essa profissão maravilhosa. Agora eu quero tocar mais um chorinho, né? E esse chorinho eu quero dedicar a um outro professor meu que eu tive lá nesse oratório, que é o professor Antônio. E por que eu vou tocar esse choro, que se chama Pedacinho do Céu? Muitos conhecem aí, né? De Valdir da Azevedo. E porque a gente tocava muito esse chorinho lá, eu na clarineta, ele no violão, fazia as apresentações no oratório, e esse chorinho ele me lembra muitos, muitos sentimentos bons, lembranças boas, né? Vou tocar para vocês aí, Pedacinho do Céu, Valdir da Azevedo. Thank you.
Esse é o chorinho, um pedacinho do céu. Obrigado, galera, que tá comentando aí. Edelfonso, cadê? Luísa, Fredson. Obrigado, galera. Eu vi que minha irmã entrou aqui também, lá do Rio. Samuel. Vamos lá. E também o chorinho, né, gente? Semana passada nós fizemos lembrança do dia do choro, né? Que foi aniversário... É marcado no dia do aniversário do Pixinguinha. Eu queria homenagear tocando esses dois chorinhos para vocês. Agora falando um pouco sobre a minha trajetória no fagote em si, né? Aí quando o professor deu essa ideia, né, de trocar de instrumento, porque seria mais um retorno financeiro mais rápido, e deu certo, eu acatei, fui, comecei a estudar ali e tal. Só que aí eu já vim fazendo prova da USB jovem, sei lá, 4, 5 anos direto, né? E nunca passava. E quando eu mudei de instrumento, no ano seguinte, eu passei para clarineta. Na USB jovem. Aí eu falei, eu vou continuar tocando, é óbvio, né? Eu não vou deixar essa oportunidade passar. Aí no ano de 2011, que eu tinha um ano de fagote praticamente, né? Eu passei para clarineta na USB jovem. E no ano seguinte, no ano de 2012, eu passei para fagote. Então... É um fato bem curioso, que um ano eu toquei clarineta e outro ano eu toquei fagote na mesma orquestra. Aí, no ano de 2013, eu fui tocar lá na Orquestra Sinfônica de Barra Mansa, né? Tive a oportunidade de passar lá também numa prova. E em 2014, eu vim para o estado, o Espírito Santo, onde tive a prova, eu passei aqui e estamos aqui até hoje trabalhando nessa orquestra, que eu gosto muito. Eu falei aqui de várias provas, né? Do USB, Barra Mansa. Aí eu preparei uma música que pede todos os concursos, né? Fagote, que é o Concerto de Mozart. Que a gente tem que tocar em todos os concursos que a gente faz, a gente tem que tocar essa peça. Só que eu não vou tocar o primeiro movimento, eu vou tocar o segundo movimento, que tem uma melodia belíssima. E espero que vocês gostem dessa melodia. Então, o segundo movimento do Concerto de Mozart para fagote. Já saindo já do choro, né? E indo para o clássico. Thank you.
Esse é um trechinho só apenas, né, do início do segundo movimento. A melodia é belíssima, né? Vamos aqui agora para... Agora falando, continuando falando do fagote, esse instrumento lindo aqui, que eu vou mostrar para vocês, ó, muita gente não conhece. Deixa eu ver se dá para botar mais longe aqui. O que vocês têm que saber dele? Que é o instrumento mais lindo da orquestra, primeiro. Tá? Ele é da família das madeiras, né? Ali nas madeiras nós temos o clarinete, a flauta, o boé e o fagote. O fagote é o mais grave da família das madeiras. E a origem dele, assim, ele veio de um instrumento chamado Duciana, que era um fecho de madeira direto, né? Sem essa dobra. Esse fagote, né? O fagote moderno já, ele é dobrável, vou falar aqui agora. E esse instrumento ele foi evoluindo, aí no século XVIII, que foi chegar ao formato do fagote barroco, que não tinha chave nenhuma praticamente, só tinha duas chaves aqui, na região grave. E aí depois, né, com a evolução dos instrumentos, chegou a esse formato. E hoje nós temos, né, quando saiu do barroco, eles criaram duas vertentes, que é o Reckel, né, que é o sistema alemão, e o Buffet, que é o sistema francês. Mas não vou entrar nesse detalhe que eu quero tocar e não falar muito, né? Mas basicamente ele é dividido em seis partes. Nós temos a campana, a parte do baixo aqui, tá vendo que ela desmonta, isso aqui tudo desmonta. A parte de baixo, o tenor, que é essa parte aqui, que a gente chama de asa, o tudel e a palheta. Eu vou falar um pouco sobre a palheta mais pra frente, tá bom? Esse é o fagote, beleza, galera? E para falar do fagote, né, no Brasil, seria impossível esquecer de falar do professor Noel de Vos, né, que foi um dos mais importantes professores do Brasil, assim, de fagote o mais importante, talvez, que trabalhou, ensinou o fagote no Brasil a partir do ano de 1952. Ele chegou no Brasil a convite da USB, né, pelo maestro Eliezer de Carvalho, veio da França. E ele que criou, assim, toda a escola de fagote no Brasil, né? Numa época que você não tinha essa tecnologia que nós temos hoje, WhatsApp, que você manda partitura, não tinha nada, não tinha paleta. Ele que começou a criar a escola de fagote no Brasil. E eu costumo dizer que hoje você não foi professor do Noel, você foi aluno de alguém que teve aula com o Noel. Então você foi aluno por tabela, né? Todos nós fagotistas do Brasil hoje, se não 99%, fomos alunos dele. E para falar do Noel e falar do fagote, o Francisco Mione, né, conviveu com o Noel aqui no Brasil. Então ele contribuiu demais para o repertório do fagote, né? Escreveu duetos, trios, quartetos. E um livro que nós temos, né, como a nossa bíblia quase, entre os fagotistas, que é as 16 valsas para fagote. E eu queria tocar aqui duas valsas para vocês, dessas 16 valsas. Tá bom? A primeira se chama Mistério, que tem uma linda melodia que nos faz refletir sobre a vida, sim, né, com a calma que ela traz, apesar de ser uma melodia em tom menor, mas ela tem uma bela reflexão. Tá bom? Antes de tocar, né, nós estamos chegando a 8h55 já, eu queria agradecer a parceria pela TVE, que nós lá terminamos 9 horas. Agradecer ao público que está nos assistindo. Por lá, talvez. Vamos à valsa do Francisco Mione, Mistério. Thank you.
Essa é a valsa Mistério. E a segunda valsa, que eu não vou falar o nome aqui agora, que eu quero falar no final, ela faz referência, uma homenagem a um dos nossos grandes compositores, né? Essa valsa, pessoal, ela se chama Aquela Modinha que o Vila Não Escreveu. Né? O Francisco Manuel, ele faz uma homenagem, né, ao nosso grande compositor, maestro, violoncelista, pianista, considerado uma figura criativa mais importante, né, do século XX na música clássica brasileira, que escreveu numerosas obras, como para música de câmara, orquestral, vocais, o nosso grande compositor Heitor Villa-Lobos. E eu queria tocar uma peça do Heitor Villa-Lobos. Então eu falei, poxa, mas qual peça que eu vou tocar? Vou tocar um arranjo? Mas aí, como eu já estava estudando uma peça, que eu até toquei junto com o flautista da nossa orquestra agora, o Lucas, que aliás, logo logo nós teremos a live dele aqui também, um café com o Lucas, falando um pouco sobre a flauta também, mas mais um flautista, né? E aí eu estava estudando essa peça chamada, que é a Baquiana número 6, né? Que o Villa-Lobos, ele tem uma série de baquianas. E essa peça, eu já estava estudando ela, falei, vou tocar uma peça original, né? Para fagote, e pra flauta e fagote. Apesar de ser um duo, a linguagem dos dois instrumentos, ele fala muito sozinho, por si só. Então eu falei, vou tocar somente a minha parte, óbvio que eu estou sozinho aqui. Mas que é uma peça. Essa é muito bonita, que ele tem dois movimentos. A primeira é ária, também subtítulo choro, e o segundo movimento é uma fantasia. Eu vou tocar apenas o primeiro movimento para vocês. E vamos ouvir aqui a Baquiana número 6, né? Apenas uma voz. Vou ajeitar aqui rapidinho a partitura. Essa partitura aqui é gigante. Thank you.
Essa é o primeiro, foi o segundo movimento da Baquenas, número 6, de Heitor Villa-Lobos. Dedico aos meus amigos flautistas, né? Todos eles aí, quem estiver assistindo, quem assistir depois, tá bom? Dedico a vocês essa obra. Agora, galera, eu vou agradecer novamente, né, ao governador, ao secretário de Cultura, ao governador Renato Casagrande, Fabrício Noronha, ao maestro, à equipe de marketing e comunicação, a Aline Dias, Danilo Ferraz e Érica. E eu não posso esquecer de mandar também um abraço para os meus amigos da orquestra. Estou com muita saudade de vocês, né? A gente só se via agora pelas lives, mas logo nós estaremos fazendo música junto. E lembrar, pessoal, vamos cuidar, né? Tomar os cuidados higiênicos aí, lavar as mãos, passar álcool em gel, usar máscara se tiver que sair, tá bom? E agora, vou tirar essa partitura aqui, rapidinho. Indo já para a parte final do nosso nossa versatilidade no fagote, né? Eu queria falar um pouco rapidinho, bem rápido, senão a gente perde as outras músicas que eu preparei para vocês. Um pouquinho rapidinho sobre a paleta, né? Que eu falei que ia falar. A paleta do fagote, olha aqui, ó. É uma paleta dupla, tá vendo? São duas paletas aqui, uma de frente para outra. Ela chega pra gente assim, né? Para quem tem máquina. Aí você vai e passa na máquina. Ela fica desse formato. E daqui, ela vira isso. O que a gente faz? A gente dobra ela assim, ó. Dobra ela. Ela fica, ela dobra. Aí a gente coloca o mandril. É um processo totalmente artesanal. A gente coloca o mandril, né? Ela vai estar dobrada. Não vou dobrar isso aqui, senão vou perder. Aí a gente coloca o mandril, ó. Aí ela fica com esse formatozinho aqui, ó. Pra entrar no tudel. Né? Que é essa partezinha aqui que eu falei, ó. Aí ela entra certinho, encaixa. Tá vendo? E aí depois nós colocamos os arames. Tá vendo aqui, ó? Ó os arames aqui. Aqui tem um que tá embaixo do balaio, que dá pra ver. Segundo, terceiro. Três arames. Pra ela fixar, né? E depois a gente faz o balaio e depois a gente corta a ponta, porque como você vê aqui, ela tá fechada, tá vendo? Então, a gente corta a ponta e ela fica com essa aberturazinha aqui, ó. E é daqui que surge o som, né? A vibração de uma paleta tocando na outra. E para vocês terem a noção que da família do fagote, tem o fagotino, né? Que é o instrumento menor. A metade do tamanho do fagote e o contrafagote, que é o dobro, né? E essa é a paleta do contra, vocês terem uma diferença. É bem maior, tá vendo? Uma paleta do contrafagote e uma paleta de fagote. Ó, do contra. Essa é a paleta de fagote. Agora vamos tocar, né? Que eu tô falando muito. Falei assim pra minha esposa, não, eu tô nervoso, vou falar pouco, eu quero tocar e tal. Porque o tempo passa rápido, mas tô falando mais do que tocando. Indo agora para a nossa bossa nova, eu preparei duas peças aí, duas músicas, né, bastante conhecidas. E eu vou pedir para vocês colocarem aí escrever o nome, dizer o que vocês sentem, o que vocês gostam, não gostam. Ah, legal, toca isso, toca aquilo outro. Porque eu não vou tocar, quem vai tocar é o rapaz de amanhã. Tá bom? Já preparei mas é bom vocês colocarem aí. Porque já fica já, né? Força a outra pessoa, opa, tem que tocar aquilo, pedir e tal. Vamos lá, galera. Thank you.
próxima? Pra próxima, são 9h10 já. Meu tempo vai até 9h20, galera. Muito bom estar aqui com vocês. Vamos pra próxima, vocês escrevam aí no comentário também. Quem sabe o nome já coloca, quem... o sentimento que sente, alguma coisa assim, coisa boa, coisa ruim também, não sei, né? Vamos lá, galera. Essenciais, né? Que nós estamos, os que podem ficar em casa, mas esses trabalhadores estão aí cuidando da gente, né? Deixando suas famílias e saindo para os seus trabalhos. Essa música eu quero dedicar a eles. E vou pedir também para vocês colocarem no comentário aí, tá? O nome, um sentimento. Falei coisa ruim, né? Mas é sentimento ruim, talvez uma lembrança triste. Faz parte da nossa vida também ter lembranças tristes, né? Não é sempre só lembrança boa. Que toca Weber. E Delfonso pedindo pra tocar Weber. Pai, já deu minha hora. São 9h15. Eu vou tocar aqui, ó, a música homenageando agora os nossos trabalhadores essenciais. Tá bom? Antes da minha... de encerrar essa live. Tá, galera? Eu quero agradecer a vocês também por estarem aqui até agora. E essa música, ela traz esse... sentimento de esperança, né? De coisas boas, tá? Eu quero tocar pra vocês aqui, nessa manhã. Vocês tomarem seu café aí enquanto escutam o fagote. Muito obrigado, galera. Eu quero fazer aqui os agradecimentos finais.
Quero desejar a todos um excelente dia. Agradecer por vocês terem ficado aqui comigo nessa live até agora. E convidá-los para as próximas lives, né? Amanhã nós teremos o Ildefonso Barros, que é violista da Oasis. E eu quero desejar a todos um grande abraço e tudo de bom aí nesse dia. E assim eu encerro minha live, tocando mais uma música para vocês. E depois eu vou encerrar aqui e agradecer a todos. Muito obrigado, bom café da manhã, bom dia. Vamos se cuidar aí, tá bom? Lavar as mãos. Se puder, fique em casa. Se não puder, se cuide, né? Passe e faça toda a higienização possível. E muito obrigado, pessoal, por estarem aqui comigo. Agradeço muito a presença de vocês aqui nessa live. Valeu? Abraços. E assim chegamos ao final do nosso Café da Manhã com a Orquestra de hoje. Amanhã estaremos de volta e vamos falar da viola. O nosso convidado será o violista da Oasis, Ildefonso Barros. Não percam! E aí, já participou da campanha ES Solidário? Se não, ainda está em tempo. Acesse o site coronavírus.es.gov.br/ES Solidário e saiba como participar. Você pode doar serviços, dinheiro, cestas básicas, kits de limpeza e de higiene pessoal. E convido-os também a ajudar o Hospital Evangélico de Vila Velha. Você pode acessar o site www.evangelicovv.com.br para saber como ajudar. Inclusive, há uma vaquinha eletrônica que está disponível através do site. Então, vamos nos dar as mãos e vamos ajudar. Um ótimo dia a todos. Se a vida tivesse uma tecla de controle, esta seria a melhor escolha. Dê um pause. E veja, não quer dizer que a vida vai parar. Ela continua. Precisamos superar esse momento difícil que só será vencido com a união de todos. E o governo está fazendo a sua parte, cuidando dos capixabas. Dar uma pausa agora é para estarmos juntos novamente o quanto antes. É momento de ficar em casa.